um grito de socorro. Ok, Davi, pode começar. Vem cá. News. Houston. Youssef. Hamco. Escolhe a Vera. O quê? Escolhe a Vera. Moças, estou esperando. Vamos lá. Tom. Escolhe a Vera. Vera. Viu? Ah, agora é tarde. Não ficou esperto? Nick. Ingrid. Esme. Manon. Olha, eu quero ver o punho no jogo. Esther. Marluz. Tá, Johan. Vem. Olha, não esquece, esporte faz muito bem. 5 ficam na quadra e o resto fica na lateral torcendo. Vai lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vai! Jochem is nou echt zo moeilijk om 1 bal normaal te gooien. Jongen, jongen, jongen. Een loose man. Ja, kom op. Kijk, die jongen op lopen te krijgen. Kom op, kom op. Daar ben je mee bezig. Oh, jongens. Ó, cara, eu já peguei tudo. Vamos, vamos, vamos lá. Ô, gente, olha só, fiquem quietos. É. Vai. Corre, vai, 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 vai. Vai, vai. Vamos. Isso. Peraí, peraí. Deixa eu jogar aqui, ó. Joga, vai. Isso. Vai, vai. Tá procurando alguma coisa? Ai, gordo! Pros teus peitinhos! Tecnicamente, devia estar com as meninas. Vamos lá, eu te levo. Vamos embora. Vem. Vem logo. Vem, cara. Não resiste, para com não. Isso. Vem cá. Vem, menino. Vai, vamos lá. É pesado você, hein? Vai lá pras meninas. O que está acontecendo aqui? Parece até o vestiário feminino. Andem, eu quero trancar. E aí, galera? Vamos tirar foto. Chega aí, vamos tirar foto. Chega pra lá. Junta mais, pessoal. Agora é a foto do grupo. Vocês aí, juntem um pouquinho mais. Mais pro lado de cá. Isso, tá ótimo. Agora, falando em vocação, fotografia é minha segunda especialidade. Levantem o queixo, postura, encolham a barriga. Vocês vão ser a turma em melhor forma física. Afinal, o professor aqui sou eu. A última fila, tá me vendo? Estão me vendo bem? Todo mundo com aquele sorriso bonito. É. Vamos lá. Espera aí. Foi muito legal. Estão se divertindo? Então sorriam. Quieto. É divertido. Vamos lá. Anda, anda. Cheguei. 5, 4, 3, 2, sorri, um. Cara. Dino! Dino! Thank you.
Posso sentar aqui? Sim, claro. Adoro batata frita. Já terminou a sua? Tá bom, então. E aí, tá com fome, tá? Olha só. Tem muita coisa. Olha. Parem com isso, mas chega. Gordura pra alimentar suas espinhas. Já perdeu a graça, na moral. Dá pra chegar pra lá só um pouquinho? Por que é que ele não se defende? Ele nem é mais criança? 3-1, não é justo. Eu acho que ele devia comer melhor. Ele come a mesma coisa que você. Ah, tá. Aqui, olha. Toma! Come, garoto! Sunny, não acha que tá passando do limite? Tira uma foto dele, vai, tira! Que é isso? Não seria um acampamento sem isso, né? Vai, olha a foto, olha a foto. Vai lá, subiu. Cara, eu até perdi a fome. Olha, bota molinho. Olha o molho na batata. Já foi, agora pode limpar o seu rosto. Come direito, hein, seu porco. Esse cara não existe. Pratos, Jochen, Justin, Sunny, Remco, Sean, Davi. Não precisa. Não, é? É um bom jeito de queimar calorias. Você não fez tudo isso sozinho. Vambora, gente, falta pouco, 20 quilômetros. Continue pedalando, vambora, gente. É isso aí, tô gostando de ver. Isso, falta pouco agora. Você tá muito bem. Aí, ô moleza, não consegue vir mais rápido? Acelera. Thank you.
Oi, eu, Davi. Oi, Davi. Sua mãe está? Não, vovó, não está. Então diz pra ela que a afinação do piano custou 10 euros a mais. Cada vez ele cobra mais caro. Acho que ele é uma fraude. Entendeu, Davi? Ele é uma fraude. Ou o piano tá desafinando mais. Não seria uma surpresa? Devia ouvir como essas crianças batem nas teclas. Não tem talento nenhum. Tá, tá bom, eu dou o recado. Quem é? É a sua mãe? Oi, é a vovó? Me responde. Não, fui eu. É que eu deixei cair a mochila, vovó. Eu acabei de chegar do acampamento. Não faça bagunça. Sua mãe é muito ocupada. Quando é que ela pode vir limpar a minha casa? Eu acho que nunca. Como? Começou num emprego novo. Eu falo com ela. Oi, mãe, tudo bem? Então você chegou. Como vai o quadril? Pode ir para casa, garoto. Assumimos daqui. Eu posso ficar com ele por um tempo? Sim, claro. Ele não tem chip. Então não consegue rastrear o dono. Normalmente sabem exatamente como ficar anônimos. E o que vai acontecer? Vai ficar aqui para se recuperar. E aí decidimos o que vai acontecer. Droga! Que isso? Tem prova de inglês amanhã. Agora que a gente engrenou? Não, nada disso. Não dá pra arranjar uma cantora? Então, o que vai ser? Estudar inglês ou fazer música? Fazer música. Foi o que eu pensei. Vamos lá. Quero fazer esse arranjo aqui. Davi! Davi, seu celular tá tocando. Alô, é o Davi. Acordei você, dorminhoco. Não, eu acordei já tem meia hora. Então tá com sorte. Pode voltar pra cama, porque hoje não tem aula de matemática. Você liga pra Vera? Peraí. Quem tá na minha lista é o Johan. Pode pular o Johan, porque ele tá doente. A escola me disse. Tá bom, eu ligo pra Vera. Tá bom. Tchau. Tá tudo bem aí? Sim, obrigado. Ai. Ai, droga. Alô? Quem é? É o Davi. Não, oi, Davi. É a Vera. Eu sei que é. É que o vidro caiu. Que vidro? É, do meu esmalte. Sujou tudo aqui. Não precisa correr. A gente não tem aula de matemática. Ah, que bom. Posso estudar inglês. Pode ligar pro próximo da lista? Pode deixar. Davi, por que você ligou pra mim? Johan tá doente. Gostei disso. Ele tá doente? Não, de você me ligar. Sabe, é bom variar um pouquinho. Bom, boa sorte com o esmalte. Tchau. Quem é que fala boa sorte com o esmalte? Quem é que fala isso? Meu Deus. Tá fazendo o que aqui? Não tava doente? Não, não tava. Eu esperei aqui 2 horas.
Desculpa, eu devia ter ligado. E olhe para os seus peitos, porco! Tá. Essa mancha aqui nunca mais vai sair. Vai, não esquece que se limpa. Puxa. Peraí. Quebra tudo. Calma. Ajuda a mãe. Que ela nesse casa dele. O que estão fazendo? O Johan mereceu. Não podem fazer isso com ele. Vai. Isso é muito bom! E aí, parem com isso! E se dedurar a gente, Davi? Furamos amanhã de novo. É. Moleque idiota. Oi. Tudo bem? Ele tá bem melhor, não é? Tá. E se ninguém vier atrás dele? Nós vamos esperar até alguém querer ficar com ele. Eu posso me candidatar? Sim, claro. Eu vou pegar um formulário. Obrigado. Por que está aqui? Aqui. Obrigado. Ele vai se candidatar. Aqui? A ficar com o cão que ele achou. Achou um cachorro? Quando? Bom. Obrigado. Ele estava andando de bicicleta e encontrou esse cachorro. Estava voltando do acampamento, né? Foi. É. Acampamento? Eu estava lá, mas não vi nenhum cachorro. Ah, é? Nós somos da mesma turma. Ele ligou. Ficou com o cachorro, cuidou dele. Preencha o formulário. E não liga para ela. Ficaremos felizes se ele encontrar um bom lar, não é, Vera? Desculpa. Não esperava te ver aqui. Eu também não. O que está fazendo aqui? Trabalho aqui. Sou voluntária. Ah, é? Quer alguma coisa? Ah, pode ser um achocolatado. Você devia beber água. Água? É. É mais saudável. E não mancha. Cadê sua bicicleta? Ah, furou o pneu. Você até podia subir aqui, mas ia furar outro pneu. Johan, ótimo trabalho. Como o cachorro. Tchau. Tchau. Procurando alguma coisa? Meu livro. Acho bom acordar cedo amanhã.
Você sabe como é a tia Azeda. Aqui. Pode ficar com o meu. Mas e você? Eu sou muito boa em francês. Oi, Sunny. Oi. Está tudo bem em casa? Tá. É. O que eu posso dizer? Se precisar conversar, pode... Conversar? Não ajuda muito, não. Você sabe que pode me procurar. Ou algum outro professor. Eu vou tentar lembrar disso quando limpar a fralda suja dele. É brincadeira. Se não entende piada, do que vai ir, então? Indicatif, passé, composé, et indicatif imparfait. Qual foi o que eu esqueci de citar? É, foi o indicatif plique parfait. Merci. Bom, a nossa próxima tarefa é determinar o indicativo e vamos fazer isso abrindo o livro na página 426. Eu gostaria de saber como dizemos esse número. Johan? Você não trouxe o seu livro? Eu achei que tinha trazido. Mas não trouxe. Mas eu coloquei na mochila de manhã. On, eu odeio aluno que não traz o livro para aula. D, eu odeio mais ainda quando ele resolve mentir. Trois. Mas eu sei que... Pode sair. Davi, pode me dar a resposta? Johannes Tino. Davi? Alô, eu não tenho o dia todo. É pretérito perfeito. Exatamente. Bom... Tá aí há quanto tempo? Pouco tempo. Você tem uma voz linda. Você é algum especialista? Eu tenho uma banda, Punt Out. Ah, eu já ouvi falar. O que tem a ver comigo? Você não quer ir a um ensaio para ouvir a gente? Ou melhor ainda, cantar? Tá, me deixa pensar. Tá aqui o meu telefone. Meu nome é Davi. Eu sou a Nink. Aqui, uma foto. Dá licença. Eu aviso, então. Tá. Vera! Você tá me devendo um livro. Aquilo foi péssimo. Ah, é? De repente eu fiquei com pena. Mas sabe, Davi, podia ter falado alguma coisa. Do tipo, Johan, esse livro aqui é seu. Mas não falou nada. Mandou bem também. É assim que ela manipula vocês? Não, é bem pior. Você tinha que agradecer a ela. Agradecer por quê? Johan pegou 3 dias de castigo porque não tinha o livro. Ela te salvou. E você sabe disso. Eu vim devolver o livro do Johan. Você pode entrar. É da turma dele? Sua. Pega um. É pra comer mesmo. Ele estava com aquela menina... Vera, eu acho que é isso. Eu não conheço a moça. Mas também não é da minha conta. Ter namorada faria muito bem ao Johan.
Você namora? Não. Ah, que bom saber. Eu estava achando que só o Johan não namorava. Bom, mas eu não sei de nada. Ficaria feliz por ele. Olha, eu tenho que ir. Esse é o livro dele. Ah, muito obrigada por trazer. É David, não é mesmo? Davi. Davi, eu vou dizer a ele que você esteve aqui. Pode voltar quando quiser. É bom conhecer um colega de turma dele. Oi. Oi. Aqui. Obrigado. O que foi isso? Ah, isso. Eu me sentei perto do fogo uma vez e aí soltou fagulhas. Que chato, hein? Eu já posso te enterrar? Hã? Ah, ainda está vivo. Que horas são? Não se preocupa, é sábado. Tenho trabalho para você. Esteja pronto em 15 minutos estourando. Você já dormiu tempo demais. Mas a sua mãe trabalha demais. Eu tenho que fazer tudo. Você sabe que horas são? É sábado, vó. Lhe perguntei a hora, não perguntei o dia. Hora de contratar uma empregada. Sabe o que é, Davi? Os jovens precisam de mais disciplina. Quando eu era nova, eu tinha que praticar até desmaiar. Hoje em dia, ninguém mais pratica em casa. Não dá para aprender piano sem praticar. Você está me ouvindo? Eu tô sim. Falou de disciplina, né? Sabe que tem um que pode ir direto para o conservatório? Ele vem duas vezes por semana e sabe que tem que ensaiar muito em casa. Ele é um talento raro. News. Cinema hoje. Desses que não se vê. Vai querer carne? Vou comer só legumes. Mas você sempre gostou de carne. Vou comer só legumes. Papai caprichou tanto na comida. E aí, querida, vai querer o que hoje? Uma cerveja. Oi. Oi. Viu o Nils e o Youssef? Não, ainda não. Tudo bem? Tudo. Como vai o Johan? Sei lá. Por quê? Eu soube que vocês estão se vendo muito. Ah, é, no abrigo. Ele tá ajudando com o cachorro. Ele vai adotar e eu trabalho lá. Então, gente, como é que estamos? Tô sabendo que temos uma cantora. Acabei de contar pro Nils. Aí, ele é bonita? Ué, não tirou uma foto dela? O quê? Você tirou uma foto? Mostra aí, cara. Mostra aí, cara. Pai, anda logo. Caramba, vou que te falar. Que isso, uma cara? Coisa. Ela é linda mesmo, hein? Ela mesmo? E falando em mulher bonita. Ai.
Oi. Oi. Olha só, a nova integrante da banda. É gato ou não é? Pode falar. É ou não é? Fala aí. We work. We play. We fight. The greatest skill in life is being able to learn from these forces. We win. We lose. These are all instantaneous. By themselves. Oi, Davi. Você se divertiu? Eu tenho que escrever sobre as escolas da região. Meu chefe chegou a falar na sua escola. Nem pensa nisso, mãe. Ah, mas que fonte melhor eu teria do que você? Aí eu não poderia aparecer em lugar nenhum. Ah, você exagera tudo. E você menospreza tudo. Olha só o seu novo trabalho. É sábado, meia-noite, e você ainda está trabalhando. Eu acho que tem razão. Eu vou falar com meu chefe que é conflito de interesse. Eu devo estar louca mesmo. É. Escreve umas histórias inspiradoras. É o que as pessoas querem ler. Será que é verdade? Todo mundo ama a escola. Fica quieto. Cara, senta que vai mesmo. Você aprende a fazer mais com a gente. Ah. Ai, a mãe. Ai. Tá bom, meninos. Por enquanto, acho que já deu. A gente não quer deixar ele aleijado. Aí, mas não se livrou ainda, hein? Tem que pagar pela minha blusa. Você quer chá? Não. Tem que estudar. É a senhora Smith. Alô, é o Johan. Eu machuquei minha mão. Vou ficar um tempo sem tocar. Ai, Johan, mas que pena, meu filho. Peraí. Vamos com a música agora pra ver como é que fica. News, música. Gente, pode parar. Eu acho que é isso aí. Eu acho que é o bastante. Temos uma nova vocalista. Então, eu não disse pra vocês? Foi mal aí, gente. Mas eu não tô convencido, não. A voz tá parecendo com a Phoebe do Friends. Smelly Cat, Smelly Cat. Você tá ouvindo a música? Você é boa. Muito boa mesmo. Foram eles de novo? Eu vou ligar para o diretor. Não. Mãe, eu não quero ser o bobo da escola.
Vou dizer que você está doente. Até você melhorar. Filho, eu quero te ajudar. Esses desgraçados acham que podem tirar você de nós. Rapaz. Vem cá. Vem. E qual vai ser o nome dele? Que cachorro lindo. Simba. Adorável. Ah, bem diferente. Olá. Oi. Por favor, poderiam vir aqui preencher os formulários? Ah, garoto. Aqui, ó. Aqui. Onde eu preencho? Oi. Ai. Que é isso no seu queixo? Eu arranquei o siso. Nada demais. Vai, vai. Vem, vem, Simba. Calma. Aqui, ó. Pula. Vamos lá! Atenção! Vamos lá! Aí, Dani, tá pronta! Vai, vai, vai! Vera tá rebatendo! Concentração nas posições! Wilson! Sai, sai daí! Vamos lá! Vai. Anda! Davi, desculpa. Tudo bem. Vamos lá, gente. Concentração, pessoal. Mas tá ficando bom. Você sabe o que houve com o Johan? É, vai lá. Ele arrancou o siso. E ele precisa de 2 semanas pra isso? Vamos tentar de novo. Concentração. A gente podia visitar ele, Vera. Nós? Isso. Vai, anda logo. É. E ver o cachorro novo? Carmen, Ninka. Ele é muito maneiro, cara. Pô, me ensinou... Gente, olha lá, olha lá, olha lá. O nosso porquinho resolveu voltar. Ah, gordo, ninguém sentiu tua falta. Você tem uma dívida grande. Lembra? Vai, diz que lembra. Seu porco. Oi, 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 mas quanta gente esforçada. Todo mundo estudando. Um colírio para os meus olhos. Mas está todo mundo quieto, isso me dá um pouco de medo. Aí, prestem atenção. A festa da turma vai ser em 2 semanas. Isso. Vamos fazer na minha casa. É, na casa El Tino. Casa El Tino. É, deixa comigo, eu cuido do churrasco. E vocês se encarregam de arranjar o resto. Vamos tocar. Pode ser? Vou fazer um som. Legal. Veja. É, mas pessoal, tem uma coisa importante, nada de álcool. É, não pode. Não, não, nada de álcool. Não, nem pensar, e se eu vir, eu vou contar a direção. E eu não enxergo muito bem, então... Ah, é sério, sem álcool, tá? E temos aqui mais uma coisinha. Isso, a foto da turma. É, e pra começar... Ah, essa é a sua. Deixa eu ver. Bom, meus alunos... Aí, eu quero ver também. As fotos que eu tirei de cada um de vocês estão maravilhosas. Se é que vocês me permitem dizer isso, não é? Oh,
Legal. E Johan, a sua está aqui. Agora eu vou pegar os formulários para quem quiser outras cópias. Eu já volto. E aí, Johan? Que foto bonita. Você ficou muito bonito. Ficou um gatinho. É, ficou mesmo. Eu queria uma para colocar na minha agenda. Eu vou cortar e colar. Pode ser? O que, que você acha? Aí, toda vez que eu olhar, eu vou pensar em você. Que lindão. Olha! Olha só, tá ficando legal, hein? Ah, tá. É, legal. Agora eu vou fazer uma moldura pra você. Olha! Muito nossa, profissional, tá? Que lindo, hein? Aqui. Legal. Já. Rapaz. E o Ren. Descanse em paz. É isso. Parem com isso. Vocês acham graça mesmo? Achamos, e aí? É, eu acho graça, sim. Mas eu entendo que não deve ser nem um pouco engraçado pra quem ama um porco. Cala sua boca. Por que os dois não vão morar no chiqueiro e vão ser felizes? Que tal a gente fazer uma cama de feno pra melhor eles? Fazer uma grande. Quem é que vocês estão colocando no chiqueiro? A Vera e o Johan. Ah, Vera! A namoradinha do porco ficou perdida. Ué, mas é brincadeira. Que mau humor. E olha, ele ficou também. Tadinho dele. Não entendo por que aguenta calado. Seu papel de vítima provoca eles, por isso eles não param. Agora eu vou ter que dar um jeito. Você vem? Mais aqui. Pra cá. Oi, Davi. Oi. Johan está aqui? Johan? Sempre fazem o trabalho de casa juntos. Franz, é o seu aqui. Depois é Baskese, essa pilha pequena aqui. Meyers Larson. Meyers, é, essa aqui é sua, assine antes de sair, hein? Aqui. Justin van der Leck. Seu amigo ainda está doente? Tá. Aquela pilha ali é sua, aquela ali. Tá legal? Ine Meyer. Oi, Davi. O que está fazendo aqui? Droga. Eu já volto, mãe. Pode me dizer o que quiser, Johan, mas você não é Justin van der Leck. Sai daqui, Davi. Tá fazendo o trabalho do Justin. Não é da sua conta. Johan, você falou pra sua mãe em casa que ia estudar comigo. Eles estão indo longe demais. Eles prometeram parar de me perseguir
depois que eu pagasse a dívida. E você acreditou? Quando é que acaba? Acaba no sábado. Se eles não cumprirem, eu vou te ajudar. Eu tenho que ir. Já terminou com aquela matéria sobre as escolas? Por que quer saber? Não, por nada. Ah, eu já acabei. Agora eu tenho que escrever sobre creches. Mas o que que houve? É sábado. Compromisso. Eu vou te ajudar hoje. Você não tem o que fazer, não? Não. E você? Vai, me dá metade. Olha, obrigado pela ajuda. De nada. Eu me diverti. Vai fazer alguma coisa hoje? Eu tenho ensaio da banda. Por quê? Por nada. Eu pensei em fazer alguma coisa. Alguma coisa, tipo? Nada demais. Ah, relaxa, amanhã vai ter festa. Você vai, não vai? Essa é a minha terceira escola. Por acaso você vai dar a eles essa alegria? Vou, eu vou me deixar em paz. Aí, eu falei que vou te ajudar, não lembra? Se tem uma solução, quero saber qual.
Música é a minha solução para tudo. Tchau. As salsichas não estão prontas. Toma isso aqui. Não, quer frango? Não. Toma. Um só? Não muito. Oi. Oi. Tem frango aí? Eu comprei carne orgânica pra você. Ah, lembrou disso? É, quero sim. É. Um, dois ou três? Três. Trouxe o Simba. Oi, Simba. Como ele tá? Ele tá ótimo. E você? Ensinou algum truque pra ele? Não. Johan, o que foi? Por quê? Tá estranho. Eu tô apaixonado. É? Por quem? Por você. Ah. Eu sei. Eu preferia não estar. Johan, você é muito legal. Te conheço melhor agora. E gosto de conversar com você, mas... Pode deixar. Eu entendo. Eu sou muito estranho. Não, isso não é verdade. O que impede é que tô apaixonada por outra pessoa. Você não sente nada por mim? Não. Não... desse jeito. O que eu acabei de falar? Vou voltar para a festa. Ô, Vera. Dá um sorriso pra foto. Não, agora não. Por quê? Gente! E aí? Atenção, por favor. Tem uma coisa que anda me incomodando. E devia incomodar a todo mundo também. Então, eu fiz essa próxima música. Não devemos ficar indiferentes, mas dizer alguma coisa a respeito. Deixar que ouçam a nossa voz. No caso, a voz do Yusuf e da Nink. Finge que não vê. Ik begin moet
fantastic mix to it, I'll set it loose. Ik heb het over iemand zo kapot laten gaan, terwijl niemand het stopt. Ja, het is zo gaar om gepest te worden. Ik kan me slecht verwoorden, maar echt, het gaat te ver voor woorden. We weten niet waar een ander toe in staat is, omdat we niets weten van zijn status. Wees eens iets minder druk met jezelf en zet eens iets meer druk, want het helpt. Want geluk is het overwinnen, dan ben je druk aan jezelf beschermen. Vaak is het zo dat wanneer iets opgemerkt is, gekoppeld aan een lange tot ik ken het is. Davi, que música boa. Valeu. Você viu a Vera? Ele disse que está apaixonado por mim. É ele. Ai, caramba! Droga! Ai, que nojo! Mas que nojento! Olha isso! Que nojo! Tá vomitando, sabe? Beijou no jardim do professor, hein? Bebê. Ah, isso eu não sinto. Vamos te mostrar o que os porquinhos gostam de fazer. Sai, vamos puxar um pouquinho. É. Vamos pular um pouco. Bora rolar um pouco. Vai, vai, vai. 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 Não, ele não vai ajudar você. Ninguém vai ajudar você porque você fez. Tô morrendo de dor de cabeça. Praticar, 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 senão... Então, Davi, parece que a festa foi boa. Desculpa. Pardon? Excuse-moi, madame. Assieds-toi. Nós estamos lendo um trecho da peça de Sartre.
Wicklow. Ou a Portas Fechadas. Vem dela uma das principais ideias de Sartre. O inferno é o outro. O que Sartre quer dizer com isso? Oui? Com licença, Madame Aziz. Preciso interromper. É sobre o Johann. Eu falei com os pais dele pelo telefone e disseram que o Johann não voltou para casa depois da festa. Alguém sabe onde ele possa estar? Ou aconteceu alguma coisa na festa? Vera? A Vera tá apaixonada por ele. Para de falar mentira! Olha, ela tá triste. Ah, como se soubesse de alguma coisa. Alunos, por favor. Se alguém souber de alguma coisa, dirija-se à sala do diretor. Tudo bem. Obrigado. Eu tô preocupada com o Johann. Por que você estaria? Ele veio te dizer na festa que estava apaixonado por mim. E eu dispensei. Tá bom, e daí? Quero encontrar ele. Você me ajuda? Eu quero achar ele também, só que não com você. Tem que me tratar assim? Já me sinto culpada. E aí, senhor? Vocês sabem do Johann? Foi como eu disse. Garota. Não. É que eu achei que ele podia estar com um de vocês. Mas, claro, vocês estavam na escola. Eu não tenho a menor ideia de para quem eu posso ligar. E a mãe está completamente traumatizada. Imagina. Oi. Estamos procurando a Sunny. Somos da escola. Eu vou chamar. Sunny, você tem visitas. Fechem a porta quando entrarem. Eu estou terminando de comer. A minha filha acabou de fazer a minha comida. Fica à vontade. Obrigado. Estão fazendo o que aqui? Você sabe por que o Johann bebeu tanto? Não estão vendo o que está na cara? Ele bebeu porque quis. Só que isso não é coisa dele. Pois é, só que a gente viu ele perto do lago. O porquinho estava lá arrasado, sofrendo de amor. Pela Vera. Você estava lá, podia ter impedido. Ah, não dava para impedir. Jogou ele em cima do próprio vômito. Tá, e o que foi que o Johann fez? Ele pediu pro Davi para ajudar ele, lembra? E o que foi que o Davi falou para ele? Ah, ele disse, me deixa. Não foi isso? Me deixa. Vai ver, ele resolveu deixar de vez. Agora não vamos acusar ninguém, tá legal? Porque você deu fora nele, você disse, me deixa. E agora estão se sentindo culpados, não é? Boa sorte pra vocês. Fechem a porta na saída, tá? Tchau, Vera. Tchau, Davi. E agora? Ai, eu já sei onde a gente pode procurar. Vem. Ah.
aqui. Simba! Oi, Simba! Oi! Ele deve estar perto. Eu não deixaria o Simba sozinho. Johan! Johan! Simba, onde ele está? Johan! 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 De saque, roda. Com licença, vou precisar interromper sua aula. Podem me dar um minuto de atenção? Tenho uma notícia triste. Johan foi encontrado morto. No Lago das Dunas. Mergulhadores resgataram o corpo dele. E parece que ele se afogou. Todas as aulas estão suspensas. Talvez seja melhor vocês ficarem aqui com o treinador Tilo. Força. Te pedir uma coisa e sempre esqueço. Faz uma cópia desse DVD para sua avó, é de um dos alunos dela. O Johan cometeu suicídio. Johan? Um menino da minha turma. Era atormentado por bullying. Ele se afogou no Lago Dani. Ah, meu Deus, mas que coisa horrível. Que tristeza. Me dá o DVD, eu vou fazer. Mas, Davi... Eu preciso me distrair. Você pode colocar a mesa? Tá. Agora vamos ouvir. Ah.
Eu não tô com fome, mãe. Muito bem. Mãe, esse é o Johan. Não. Sua mãe acabou de ligar. Meu filho. Eu fiz ovos para ele naquela manhã, mas ele não quis. E aí nós discutimos. No último dia da vida dele, nós discutimos. Ele estava infeliz. Ele estava apaixonado. Talvez por isso tenha bebido tanto. Encontraram álcool no organismo dele. Não deviam ter servido bebida alcoólica naquela festa. O Johan não queria ir naquela festa. Mas ele acabou indo. Só o vi na hora que eu fui embora. Eu não sei por que ele bebeu tanto. A única coisa que eu sei é que eu não ajudei ele. Ele pediu a minha ajuda. Mas eu deixei ele lá. Eu nunca vou me perdoar. Eu me arrependo disso. Eu me arrependo muito disso. A polícia nos contou que ele estava pensando em fazer isso há muito tempo. Como sabiam disso? Johan tinha um diário. Encontraram na mochila. Ah, meu amor, vai trocar de roupa. Eu sinto muito, me desculpe, mas eu tenho que ir lá para a redação. Eles querem uma matéria sobre o Johan. Pode deixar. Eu vou escrever uma coisa bem bonita. Que tal dizer a verdade? Bullying causa suicídio. Agora tem que fazer tudo sozinho, né? Eu tô arrasado. Mas ele ganhou 200 euros pra você, não foi? É. Mas eu vou devolver tudo. Pra quem? Pro caixão? Pro... Quantas vezes ele pediu pra você parar? Quantas vezes? Mil vezes? Não era o que a gente queria, tá? Não era? Só dessa vez não tiveram nenhum controle sobre ele? O que você quer que eu diga? Que se arrepende! Música.
Eu estou percebendo que vocês sabiam que havia alguma coisa muito errada. E eu posso entender o mecanismo que fez vocês se calarem. Mas e os professores? O orientador da turma? Ele não percebeu nada? Por que não foi à escola? Me suspenderam porque ele bebeu álcool. Eu não paro de tomar café. E não dá para dormir. Como pude ser tão cego? Eu não entendo. Eu tinha consciência de que Sunny tinha problemas. Mas jogam a culpa na gente, são só administradores. Colocaram a culpa em mim. E tiraram o corpo fora. Mas vão organizar uma linda homenagem para ele. E me proibiram de ir. Eu dei muito espaço para Sunny. Essa foi a minha culpa. Toma. Talvez você possa usar alguma dessas fotos. Vem cá! Estamos hoje aqui para nos lembrar de Johann Stiemann. Um de seus colegas de classe quer falar alguma coisa neste momento sobre ele. Então passo a palavra ao Davi. Por favor, suba ao palco, Davi. Essa é minha turma. Era também a turma do Johann. Essa foto foi tirada há algumas semanas. Mas o Johann não está nela. É a foto da turma sem o Johann. Mas tem algumas coisas que pertencem ao Johann nessa foto. Se olharem bem, verão as roupas dele penduradas na árvore. Um dos trotes que passavam nele todos os dias. A cada dia havia uma chance de fazer bullying com ele. A nossa turma pode fazer uma lista. Essa é uma página da agenda da Sunny. Ela escreveu há 2 semanas. Todo mundo da sala viu. Só que ninguém falou nada. Não tô acreditando. Tirando uma pessoa. Vera. Ela defendeu ele.
Mas nós escutamos? A festa da nossa turma, menos de uma semana atrás, não era para ter álcool. Nosso orientador disse, se eu vir, eu vou ter que contar. Mas também disse que não enxergava muito bem. Alguém da turma ficou bêbado? Não. Só uma pessoa. E não porque quis. Tô passada. Olha. Ai, que isso? Exagerou. Coitado. Na véspera, Johan perguntou se nós podíamos fazer alguma coisa. E eu perguntei, o quê? Nada de especial. Era o que nós pensávamos dele. Nada de especial. E essa aí é a minha avó. A minha avó disse, Johan tem muito talento. Eu só fui saber disso há 3 dias. Johan não valia o nosso tempo. A não ser quando era para fazer bullying. Johan Steenman. Bullying causa suicídio. Você falou como um amigo, Davi. Eu te agradeço por isso. Eu não fui amigo. Eu li o diário dele. Sabe o que fazia ele continuar? A Vera. O piano, Simba. E você, Davi? Os professores precisam ensinar esses valores aos alunos.
Sabe qual foi a última coisa que ele escreveu? Foi sobre você. Pela primeira vez, eu sinto que tenho um amigo. E ele tem boas ideias, como essa aqui. Música é a minha resposta para tudo. Ele me disse isso. Será verdade? É o bastante mesmo? Hoje eu vou tocar tendo isso em mente. Davi me dá esperança. Isso é ser amigo. Polícia. Você é a Sunny Hook? It's all the hope I got now anyway.
hard to lift a soul up every day. Takes a long time to heal a broken heart, but when that day comes, a little spark lights a flame that makes a fire out of all your pain. Takes a long time to heal a broken heart, but when that day comes, a little spark lights a flame that starts a fire.